Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Pessoal, me informaram de um lugar aqui, neste local, certo? Onde um pessoal, segundo me informaram, da igreja, não tenho certeza isso, pessoal, tá? Foi o que me informaram, certo? Diz que vinham orar aqui no monte, que segundo eles era orar no monte. E vinham aqui, tinha todo aquele, né, procedimento. Vou ver se eu encontro esse local, se ele ainda existe, tá? Parece que tem uma casa ali em cima, eu vou tentar chegar próximo ali, pegar informação, se é aqui mesmo. Tô vendo outra mata lá, ó, tá? Me informaram assim, ó, tem uma mata e tem uma trilha bem aberta que chega nesse monte, certo? Onde eles faziam as orações. Eu vou ver se eu pego mais informação aqui e tentar me aproximar, beleza? É isso aí. Bom, pessoal, eu estava lá, tá, ó, fiz a entrada lá, parei ali, onde eu fiz, que eu acabei de falar com vocês, e ali eu falei que tinha outra mata, tem uma pequena mata aqui, uma bem enorme aqui, que é muito grande. Peguei aquela estradinha, fui até uma casa ali, conversei com o rapaz, ele me disse que há muito tempo atrás aconteceu isso, que era aqui nessa mata, mas é uma mata grande, cara. Bom, beleza, saí, entrei num outro sítio aqui, perguntei, teve uma moça que me informou, e confirmou, certo? Mas é o seguinte, pessoal, o que acontece? É uma mata muito grande, aonde não tem uma entrada visível, tá cheio de mato. Cara, isso aí é só pra quem sabe mesmo,
Eu vou tentar me aproximar, apesar que eu tô vendo que anda muito. Dá uma olhada, pessoal. A cerca é aqui, ó. Olha isso, a cerca é aqui. Eu tenho que atravessar. Olha o tanto que eu tenho que andar. Olha isso. Eu nem sei como é que é a descida ali. Parece que tem um morro que desce. Tá vendo? E chegar até lá. O mais certo seria pela estrada ali, ó. Mas aí eu já saí dali do sítio. Nem avisei o cara, né? Eu vou voltar lá de novo. Então o que eu teria que fazer? Deixar o carro aqui. Certo? Passar essa cerca. E olha o tanto, ó. Cara, tem ali uns 300 a 400 metros andando dessa forma, certo? E a mata, que talvez eu não ache a entrada para chegar até sabe aonde que é esse morro, certo? Outra coisa, pessoal, essa estrada, aonde eu fui ali perguntar, antigamente aqui morava um japonês que morreu, que ele era o japonês das cobras, e um pequeno Butantã. Então vocês imaginam o tanto de cobra que tem nesse lugar aí? Cara, vou ser bem sincero a vocês. Olha a distância. Que talvez seja ali onde eu dei o zoom. Talvez. Entendeu? Tô sem nenhum... nada aqui pra mim sair limpando o mato ali e tentar achar um beco, algo do tipo. Então é isso aí, pessoal. Vou tentar me aproximar lá. Correr um risco grande, porque aqui era um pequeno Butantã. Vocês imaginam o tanto de cobra que pode ter aí, certo? E a estrada é bem pequena aqui também pra deixar o carro ali na estrada. Aqui é uma roça de amendoim, pessoal. Cara, parece que tem um barranco aqui, não tenho certeza. Pior que é um barranco. Vou achar um lugar pra mim descer aqui. Droga, tudo alto. Andando assim no mato fofo, você tá louco. Poxa vida, que coisa. Porque eu tenho que pegar reto aqui, ó. Mas olha isso, uma ladeirona. Mais rápido, mas o chão é fofo, pessoal. O pé vai afundando. E o sol tá queimando.
Cara, não tenho certeza se é ali, hein, pessoal. Sei não, hein. Vou andar tudo isso aqui, ó. Olha isso. Pra nada. Parece que tá tudo fechado ali. Vai ser difícil, hein. Cara, vocês não tem noção como isso aqui vai afundando, esse chão aqui. Você é louco. Você pisa o pé em terra inteiro. Chega a ficar pesado pra andar aqui. Ah, cara, você é louco. Nossa, tem água ali, ó. Aí lascou mesmo. Os animais adoram ficar perto da água. Aparenta ser uma trilhazinha. E até parece ter um pouco mato amassado aqui, mas deve ser dos trator fazendo as curvas. Ah, sei não, hein. Ah. Você é louco? Que caminhada é essa? Tem uma cerca aqui também. Cara, olha isso, pessoal. Chegar e confrontar um negócio desse sem saber. Bora os pernilongos que vão atacar. Olha isso, pessoal. Mata fechada, tá? Só pra quem sabe mesmo onde que é. Não adianta meter o louco sair andando aí. Tá, ó. Olha isso. Os pernilongos monstro aqui. Não existe uma trilha certinha que eu falo, ó, é aqui. Tá limpo, vou nessa, vou seguir aqui o caminho. Não tem, pessoal. Cara, que coisa. Antigamente a turma matava a cobra e deixava pendurada assim, cara. Você é louco? Mesmo morta, ela secando... As presas dela ainda tem. Eu tô vendo um monte ali, ó. Mas eu acredito que não seja aquilo. Deveria ser mais pra dentro. Tá um esvermelhado ali. Pra achar isso vai ser difícil. Não tem como sair cortando um cipó desse no peito. Não tenho uma faca, não tenho nada aqui que possa estar ajudando isso. Tá? Caminhada perdida, você é louco. Falo pra vocês. Achei que era uma cascavel fazendo barulho. Cara, muitas pessoas falam. Poxa. Às vezes o cara acontece um monte de coisa e tal, tal, mas ninguém sabe o que eu passo. Ninguém sabe o tanto de caminhada perdida que eu tenho. Já fui em lugares onde não balança uma folha. Talvez um dia eu pesquise aí na cidade, saiba como chegar. Mas até o momento é isso aqui, pessoal. Você é louco. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
A decadência deste lugar.